Confira a quinta especial do Diga Supermercados. Bora aproveitar! Arroz Fantástico tipo 1, 5 quilos no Clube, R$17,98. Feijão Preto Alfa, 1 quilo, R$5,89. Achocolatado Toddy, 800 gramas, R$8,99. Farinha Láctea Nestlé, sachê, 210 gramas, R$3,99. Maionese Lisa, pote, 500 gramas no Clube, R$3,49. Azeite Extra Virgem Borges, 500 ml no Clube, R$19,98. Suco Bela e Chia Speciale, 1 litro e meio, uva e maçã no Clube, R$7,99. Kit UAU Multiuso com 3 unidades no Clube, R$11,98. Sabão líquido UAU 3 litros no Clube, R$23,98. Cadastre-se no Clube Diga e comece a pagar menos em suas compras. É gratuito. Diga Supermercados. Nossa família pronta para atender a sua. Vem pro Diga.